usando para deitar aí, mais confortável possível. Certo? Mas no mais, a gente vai usar bastante só o peso do corpo. Ok? Então vamos lá para a gente começar? Começar você aí de casa, abre a câmera para a gente estar vendo você. Isso! Sejam bem-vindos! Ó! Oh. Sejam bem-vindos, pessoal que está entrando agora na sala. Vamos lá? Esse é o professor Emerson, eu sou o professor Isney, certo? Vamos começar com corrida estacionária. Vamos fazer aí 30 segundinhos. Vocês estão prontos? Dá um joinha, tá me ouvindo bem? Ok, então vamos lá, 30 segundos, valendo! Vai aí você de casa também, começou. Olha para lá, começou no 40 lá. Nove. Quase terminando. Cinco, quatro, três, dois, um. Ok. Agora a gente vai fazer a fundo com salto. Você vai agachar. Isso. Vai lá embaixo e salta. Vamos fazer 10 repetições para cada perna, ok, pessoal? 3 séries de 10. 8, 9, trocou a perna. Vai lá, posicionou, valendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos para o chão agora, prancha frontal. Pega um álcool para mim, produção, por favor. Só um minutinho, o professor só vai limpar aqui. Tem papel aqui. Daí a gente vai para o chão. Apoia seu antebraço. Apoia a ponta do pé, deitando de barriga para baixo. E sobe. Vamos fazer 15 segundos, ok? Valendo! Cinco, quatro, três, dois, descansa. Ok. Você aí de casa vai descansar um pouquinho para a gente voltar para o primeiro exercício dessa série, ok? Trinta segundinhos. Primeiro exercício é corrida estacionária, ok? Prontos aí? Vamos lá? Valendo! Isso, vamos lá, Ian! Isso, garoto. Só mais 15 segundos, ok? Cinco, quatro, três, dois, um, ok. Agora, o professor vai posicionar você aí de casa também, para a gente fazer a fundo com salto. Pode ajoelhar se quiser, para a gente começar lá de baixo. Isso, cuidado para não acertar o joelho no chão com força, ok? Vamos lá? Valendo! Um, dois, três, quatro. Vamos fazer 10 repetições para cada lado, ok? 9, 10. Trocou a posição, trocou a perna. Posicionou. Valendo! 2. Isso. 8, 9, 10. Vamos para o chão. Posicionar. Deita de barriga para baixo. Apoia o antebraço no chão. Ponta do pé. Valendo! 15 segundinhos.
3, 2, ok. Descansa um pouquinho. Descansa um pouquinho para a gente fazer a última série, ok? Você aí de casa toma uma aguinha. Toma uma aguinha, professor. Pessoal, só lembrando que a partir do dia 15, segunda-feira que vem, a gente já vai estar atendendo ao público com algumas restrições, mas vocês podem estar vindo aqui na unidade se informar ou ligando, ok? Se matricular. Vamos lá para a terceira série? Corrida estacionária, 30 segundos, valendo! Só mais 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Para a última série, afundo com salto. Pode começar lá de baixo, ajoelhado. Vamos lá, posicionou, valendo. 7. 8, 9, 10. Trocou a perna. Lá embaixo. Valendo. Isso. 7, 8, 9, 10. Vamos pro chão. Fazer prancha frontal. Vamos lá, valendo. Só apoia no antebraço e na ponta dos pés. Contrai o abdômen, solta o ar pela boca. Isso. Três, dois, ok. Professor Emerson se despede. Posteriormente... vou chamar aqui o professor Moisés. Você aí de casa, aproveita esse tempinho de troca de professor aqui para gente, para vocês aí tomar uma aguinha. Ó, próximo exercício, você pega algo que você possa apoiar, pode ser uma cadeira ou sofá, ok? Fazer o meio sugado. Você vai tocar no objeto que você escolher aí, cadeira ou sofá, algo que tem uma altura legal. Vai saltar lá atrás, solta na frente novamente e dá um pulo com as mãos aqui para cima, ok? Faz um teste aí, professor. Só esse movimento, ok? Calma aí que eu vou marcar o tempo. Certo? Vocês estão prontos aí? Esse exercício nós vamos fazer 30 segundinhos também, ok? Prontos? Vamos começar? Valendo, então. Tempo correndo, hein? Lá, valeu. Isso. Muito bem, pessoal. É isso aí, Ian. Só mais 15 segundos. Mantém o ritmo aí. Tandandã. 5, 4, 3, 2, descansa. Agora vamos pro fazer a elevação de quadril. Vai deitar, vamos pro chão agora, pessoal, deita. Coloca uma perna pro alto. Flexiona a que está no chão. Isso, e sobe, tira o bumbum do chão, desce devagar,
Sobe e desce. Antes de encostar o bumbum no chão, você sobe novamente. Descansa aí. Só vocês posicionarem para a gente começar. Prontos? Vamos lá? Coloca as pernas para o alto, que eu só consigo ver as pernas de vocês. Isso. Aí, valendo! Vamos fazer 12 para cada lado, ok? 3 séries de 12. Contrai abdômen, contrai bumbum. Dez, onze, doze, troca a perna, valendo, vai, isso, nove, dez, onze, doze, agora abdominal, continua deitado, você aí de casa. Vamos lá? Isso. Valendo. Vai lá, só mais 12 repetições. Contrai o abdômen, solta o ar pela boca quando subir. Ok? Dez. Onze. Doze. Pode descansar, você aí de casa toma uma aguinha para a gente voltar no primeiro exercício dessa série, ok? Em pé. Todos aí de casa, fiquem em pé. Isso. Agora a gente volta para o meio sugado, primeiro exercício da série, ok? Descansou? Podemos dar continuidade? Ok, valendo, 30 segundos, marcando. 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, ok. Vamos para o solo. Para o chão agora. Apoia sua coluna. Coloca a perna para cima. Isso. Contrai o abdômen, contrai o glúteo. Subiu. Lá no alto. Isso. Muito bem, pessoal. Esse pé tem que ficar retinho, como se... Imagina você com uma bandeja aqui, ó, com água, ok? Troca a perna. E você não pode deixar cair. Isso. O senhor Moisés treina muito glúteo. Ele tá, ó, treinadíssimo. Viu aí? Postura, boa postura. Ok, vamos para o abdominal agora. Subiu. 12. 12. Ok. Toma uma aguinha. Fique em pé para a gente fazer a terceira série desse segundo bloco. O professor Moisés disse que tá fácil demais. Que é pra gente aumentar, dobrar esse tempo aí. E as repetições. Descansou? Vamos lá? Valendo! 30 segundos correndo. O tempo está sendo marcado já. Ian é o nosso aluno mais assíduo. Boa! Só mais 15 segundos, pessoal. Mantém o ritmo aí. Vamos, Ian! Cinco, quatro, três, dois, um. Vamos pro chão.
Isso. Posiciona. Apoia toda a sua coluna. A planta dos pés no chão. Um pé para o alto. Tira o bumbum do chão. Valendo. Contrai abdômen, contrai glúteo. Isso. Ok, troca a perna. Oito, nove, dez, onze, doze. Vamos para o abdominal para a gente finalizar essa série. Valendo! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então assim, professor Moisés se despede e a nossa próximo professor é a professora Zárida, que vai chegar agora aqui para nos auxiliar. Enquanto isso, vocês tomam uma água, respira. Isso. Pessoal, você aí de casa, pega um bastão, um cabo de vassoura, rodo, algo que você possa estar te auxiliando nesse próximo exercício. Pode ser. Tá bom aí. Próximo exercício, agachamento sumô. Abre as pernas e coloca a pontinha dos pés para fora, ok? E você vai descer, sendo que seu joelho vai seguir a linha do seu pé. Não deixa o joelho fechar, ok? Senão machuca. Coloca o bastão. Isso. Coloca o bastão no chão para te ajudar a apoiar. Olha para frente, contrai o abdômen. Vamos lá iniciar? A professora Zárida só está aquecendo aqui. Vamos lá, 12 repetições. Uma, duas. Valendo, hein? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais uma? Ok. Próximo exercício, agora você pode usar a garrafinha ou o bastão que você está na mão. Vira aqui, ó, com a palma da mão para cima. Isso, e desce e sobe, ó. A altura do ombro aqui, mais ou menos. Próximo da coxa, lá embaixo. Vamos lá? Valendo! 12 repetições, ok? Qual o próximo? Oito. Nove. Dez. Onze. 12. Agora vamos fazer um... Coloca o bastão lá do lado. Fazer polichinelo frontal. Ok? Isso. Valendo! 30 segundinhos. Vamos lá, Ian. Ó, o Ian. Aí, garoto. Isso, pessoal. Só mais 15 segundos. Mantém o ritmo aí. Show de bola. Cinco, quatro, três, dois, um. Descansa, respira, toma uma aguinha para a gente voltar no primeiro exercício dessa série, desse bloco. Posicionou? Vamos fazer o agachamento sumô. Pega lá seu bastão. Faz a base. Vamos lá? Começou. Um, dois, três. Contrai abdômen. Contrai glúteo. Solta o ar pela boca. Certo? E não deixa seu tronco ir muito à frente, pessoal. Tá? É para sentar, é para agachar. E para baixo, não para frente. 12. Ok, vamos fazer o bíceps. Troca lá a posição do bastão. Palma da mão para cima.
Isso. Vamos lá? Valendo. 12. 11. 10. 9. Isso. Nesse exercício você faz a base lá, ó. Ok. Contrai abdômen. Vamos para o polichinelo agora. Polichinelo frontal. Isso. Valendo. 30 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um, descansa. Pode descansar mais. Toma uma aguinha. Pronto? Descansou? Dá um joinha aí. Ok. Vamos lá iniciar então a terceira série desse bloco. Valendo! Um. Isso. Faz a base, como eu já falei. A pontinha do pé para fora, o joelho segue a linha do pé. Contrai abdômen. Contrai glúteo. Solta o ar pela boca. Certo? 10. 11. 12. Posiciona para fazer o bíceps. Planta dos pés no chão, mais ou menos da largura do ombro. Flexiona um pouquinho o joelho, contrai o abdômen. Vamos lá? Subiu. Um. Dois. Isso. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12. Vou fazer 30 segundinhos agora de polichinelo para finalizar esse bloco. Vamos lá? Valendo! 30 segundos. Próximo bloco, o professor Jonathan vai estar conosco aqui nos auxiliando. Só mais 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Tchau, professora Zárida. Obrigado pela participação. E está chegando o professor Jonathan. Vamos lá? Ó, a gente vai fazer agachamento com desenvolvimento. Você aí de casa que não tem a garrafinha para te auxiliar, pode usar o bastão. Pode usar o bastão. Segura o bastão aqui na frente. Agacha e leva ele lá no alto. Ok? Isso. Valendo 12 vezes, hein? Pode começar. Já está correndo aqui. As repetições já estão valendo. Isso. Oito, nove, dez, onze, doze. Próximo exercício, desenvolvimento lateral, deslocamento lateral com salto. Vamos lá, para um ladinho, para o outro, salto, 30 segundos, marcando. Vamos lá? Agacha e salta quando chegar do lado que você... Isso. Muito bem, pessoal. Quando chegar no limite da lateral que você... Só mais 10 segundos.
5, 4, 3, 2, 1. Vamos para a prancha lateral agora. Vamos para o chão novamente. Professor Jonathan, vai só limpar um colchonete aqui rapidão. Deita de lado, coloca um pé em cima do outro e sobe o seu quadril. A sua mão que estiver embaixo vai fazer um ângulo de 90 graus e a de cima pode ficar para cima ou rente no seu corpo lá, ok? Como você achar mais confortável. Contando. Valendo o tempo, hein? Fazer 15 segundos para cada lado. Cinco, quatro, três, dois, trocou o lado. Subiu, valendo. Isso. Cinco, quatro, três, dois, um. Descansa, toma uma aguinha. Para a gente fazer a segunda série desse quarto bloco. Ok? Professor Jonathan já está posicionado aqui. Pode vir mais para o centro aqui. Isso. Aí. Prontos aí? Vamos lá? 12 repetições, hein? Valendo! Isso. Evinha, abre a câmera aí, pessoal, para a gente estar vendo vocês. Patrícia. Maria do Carmo. Dez, onze, doze. Vamos fazer o deslocamento lateral com salto. Vamos lá? Isso, valendo! 30 segundos. Muito bem, mantém o ritmo, hein? Enquanto o professor Jonathan vai fazendo, eu vou só falar aqui com a produção, rapidinho. Próximo exercício. Próximo exercício, ok. Próximo exercício, vamos para a prancha lateral. Posicione aí no seu colchonete. Vamos lá, 15 segundos para cada lado. Subiu. Isso. Cinco, quatro, três, dois, trocou o lado. Subiu. Mais 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, descansa. Toma uma aguinha, respira aí. Pra gente fazer a terceira série desse quarto bloco, ok? É, a última. Tô de olho. Nossa senhora.
Não, senhora, minha senhora. Vamos lá? Fazer a terceira série. Valendo! 12 repetições. Nove, dez, onze e doze. Vamos lá, mais 30 segundinhos de corrida, deslocamento lateral. Valendo, 30 segundos. Mantém o ritmo, hein? Vamos lá? Acelera, professor. Cinco, quatro, três, dois, um. E assim o professor Jonathan vai agora para o último exercício desse bloco, que é a prancha lateral. Vamos lá, posicionou. Subiu, valendo. Cinco, quatro, três, dois. Trocou o lado. O senhor já está prático aqui no negócio. Subiu, valendo. Isso, contrai abdômen. Solta o ar pela boca. Cinco, quatro, três, dois, um. Ok, pessoal? Assim o professor Jonathan agora se despede, tá? Cara de felicidade dele. Pessoal, pra gente fazer um alongamento dinâmico agora aqui, vocês fiquem em pé, tá? Aí de casa, fica em pé. Vou chamar aqui a professora Lorena para a gente fazer uma música aqui para vocês para finalizar essa aula, ok? Vamos lá? Vem com a gente! Savage love. Did somebody break your heart?
Looking like an angel, but a savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. This love is love. This love is love. Ok, pessoal. Muito obrigado pela participação de todos. E até amanhã. Tenham uma ótima noite.